Se você tem seu carro, pisa no freio e começa a ouvir aquele barulhinho, aquele piado chato no carro na hora que você pisa no freio, provavelmente a sua pastilha de freio está ruim. Então é de extrema importância, né, os freios do carro, todo o sistema, o conjunto de freio está em boas condições de funcionamento. E com a troca da pastilha, antes, né, dela chegar no ferro, você tem a durabilidade maior nos discos de freio, né? Então assim você já economiza um bom dinheiro.